Pra quem não me conhece, meu nome é Pedro e hoje eu vou falar disso daqui. São dois bastões LEDs, esse é RGB, ele troca de cor, tem diversas funções. E esse daqui, ele tem duas temperaturas, tem luzes mais frias e luzes mais quentes. Ele é super portátil, super fino, que é bem prático e também carrega com o mesmo carregador do seu celular. São duas luzes portáteis, como vocês podem ver, que eu posso carregar na mão e ajudam muito para você fazer uma iluminação criativa nos seus ensaios, nas suas gravações. Um pouco de contexto. Por que que eu tô com isso daqui? Eu tava com uma ideia há muito tempo, que era fazer retratos em longa exposição. Eu ia bater um flash na pessoa e depois usar isso atrás ou na frente da pessoa para fazer um desenho de luz e criar um efeito único direto da câmera. A única coisa que faltava para esse projeto era justamente esses LEDs. E o pessoal da WorldView foi muito legal de me emprestar eles. E eu vou fazer um review explicando basicamente por que que eu gostei deles e principalmente falando do uso criativo que você pode ter com esses LEDs. Vamos começar com esse aqui. O Matheus da WorldView, acho que ele já fez um review desse LED aqui, então eu vou ser bem breve. Principal característica dele, ele é portátil, então você não tem preguiça de levar na rua, ele cabe num bolso atrás da sua mala, você pode levar, pode botar uma bolsinha nas suas costas e pode segurar com uma espada se você quiser. E exatamente essa é a funcionalidade dele, ele é uma luz que tá com você sempre e uma luz que você pode escolher temperaturas, tanto luzes mais quentes quanto luzes mais frias. E isso ajuda muito na hora que você quer compor uma cena, porque simplesmente é difícil você ter uma boa iluminação para todo canto. Então, pelo menos você consegue ter algo versátil que você consegue fazer. Ele é dimerizável, então você pode diminuir a intensidade ou aumentar. Isso pode diminuir bastante a intensidade. Então, se você quiser como usar com uma luz prática, só bem fraquinho o LED também já funciona. Então, isso eu acho bem legal. E como qualquer uso, vocês podem ver no ensaio que eu fiz, eu mostrar umas cenas, eu gostei de usar ele muitas vezes como luz de referência. Então tava o flash aqui e eu ia desenhar com outro LED. Só que como que eu vou enxergar no escuro? Como que eu vou focar com a câmera no escuro? E ele é um negócio que tá do meu lado, super leve, eu deixava no meu canto, ligava o negócio, via a modelo, ajustava o foco, depois desligava e tirava a foto. Então é uma luz muito prática pra você estar com você sempre. E ela é super acessível. Esse daqui tem o mesmo princípio do outro, só que a diferença é que ele é RGB, ou seja, ele tem luzes de diversas cores. Ele é um pouquinho mais grosso, que não sacrifica a portabilidade, e ele troca a bateria. Então, simplesmente, você pode tirar uma bateria e pegar uma. Qualquer bateria, se eu não me engano, Sony NP, essas daqui tem maiores e menores, você pode simplesmente encaixar no LED. Pronto. E ligar e ele vai estar pronto para funcionar. Ele também tem uma porta para você carregar aqui as baterias, então é muito útil. E não tem só luz colorida, ele também tem as luzes padrões frias e quentes. Então você pode alterar como você quiser, assim como o outro. E a vantagem é que você tem luzes de diversas cores, a gente pode simplesmente misturar cores, trocar, ter os tons primários, os secundários. Você pode fazer uma mistura como você quiser de cores. Deixa eu ver, ó. Aqui eu posso colocar e misturar como eu quiser as cores de vermelho, os tons de vermelho, azul e verde. Como eu tinha dito, são luzes muito versáteis que você pode usar para diversas situações. O inicial é basicamente usar para iluminar a sua cena, como você quiser. Você pode botá-las no tripé, ambas têm um furinho para você colocar o parafuso e colocar em tripés. Você pode abraçar, eu também usei alguns pregadores para prender elas em alguma outra coisa. E então, elas são leves, então você pode praticamente prender em qualquer lugar que ela não vai cair, se você prender com segurança, obviamente. Outra coisa, são luzes que você pode usar como luzes práticas, ou seja, no cenário. Você pode deixar de fundo para iluminar alguma coisa, ou realçar alguma coisa no seu cenário. Então, como elas são portáteis, são pequenas, elas não ocupam tanto espaço, não chamam tanta atenção do cenário. Você pode, inclusive, esconder elas em algum lugar e simplesmente vai ficar legal. Por último, como eu disse aqui, você pode ter o uso criativo delas. São luzes versáteis, novamente, então qualquer uso criativo, ela não vai te atrapalhar. É uma luz, simplesmente você liga, ela é bem intuitiva, as funcionalidades dela, como operar. Então, simplesmente você liga ela, configura do jeito que você quiser, e você vai poder usar ela para compor sua cena, para melhorar, ou incrementar, dar algo a mais, um tempero a mais para suas fotos e vídeos. Bom, é isso. Muito obrigado por vir aqui assistir. Muito obrigado novamente pela WorldView, por ter me ajudado a viabilizar esse projeto que eu tava há muito tempo querendo fazer de verdade. E fiquem aí com mais umas cenas de como ficou o resultado desse projeto que eu fiz com a Giovana, minha amiga. Vou botar o Insta dela, a gente marca em algum lugar. E é isso, também me sigam no Instagram e no YouTube. Meu YouTube é Pedro Sandrini, meu Instagram é @pedro.vox. É isso, até uma próxima vez e tchau, tchau.